saiu uma série aqui, Pernambuco e São Paulo. Você quer ir nos 500? Eles, é bolinho, bolinho. Eu já vou perguntar aqui pro Fábio. Seu João.
fala. O nome dele é o mesmo que o meu. Aí fica lá. Começa com F aí. Não fala, pô. Eu vou nele. Eu vou pra qualquer um daqui. Esse sinal aí é o irmão da vaca. Agora que o Papaguara pegou o João Paulo, agora que o João Paulo vai voar mesmo. E, João Paulo, agora você vai voar mesmo depois que o Papaguara. Faz tempo, João Paulo. Tá. Mas tem que trazer aquela bolachinha pra fazer aquela propaganda, João Paulo. Fala pro cara liberar. João Paulo foi um dos primeiros. Como é que é? João Paulo foi um dos primeiros. Eu conheci o João Paulo. Quando o João Paulo tava começando a jogar. Entendeu? Quando começando a jogar, muito bem concebido. Ele foi na bola lá e travou comigo quando estava começando. Já matava as bolas. Não ia nem pegar a bola. Não pegava. Deixa eu ver aqui. Vou tirar o bloco aí. O banco do Vale Família mesmo? Sem dó nem piedade. Eu não quero atrapalhar, família. Não tinha dinheiro de pegar, não. Parece você, hein? Ah,
Eu sou o Paulo.
Vai lá com o dono lá que você vai levar um docinho lá. Ô Juninho, o dono do bar falou, cara, pra me trazer ao vivo, entendeu? Porque eu tava olhando pra lá. Só me leva os malandros lá escondidos lá. Só me leva os malandros lá que ela não sabe. Malandro. Aí, galera, você vê aí. Vou sair qualquer coisa, antes de chão.